Através deles a gente recebe o sempre está aqui sono, não sei quem é a enfermeira, mas é a enfermeira Cris. Eu não conheço ela, mas já agradeço ela. Através da mais uma vez, né, gente? Eu que agradeço aí a equipe do Marinho, né? Marinho, essa equipe de dança aí. Obrigado a todos vocês que estão aí.